Cheguei! Bom, carinha, tá começando mais um vídeo. E hoje eu não vou aparecer no vídeo, é uma trollagem. Tô trollando a minha amiga, a Daniele, dizendo que... Eu tô trollando ela, dizendo que a minha melhor pediu pra mim parar de falar com ela. Porque, tipo... Porque eu falei que a minha melhor tá com ciúmes dela. Olha, eu já comecei. Eu falei, amiga, tenho que te contar uma coisa dela. Contar o quê? Deu, amiga, se você sabe, né, que eu te amo muito dela, assim. Eu falei, sabe a Bia dela? Eu também te amo. Daí ela falou, sei. Eu falei, então ela tá com ciúmes de você. Dela, ai, meu Deus. Daí eu falei, ela me pediu pra me parar de falar com você. Daí ela, ué? Eu falei, não é bem assim. Não é bem que pediu. Ela disse, você escolhe. Eu ou a Dani. Daí ela falou, mas eu também sou amiga dela, ué. Daí eu falei, mas então, ela tá com ciúmes de você. Daí ela, sim, mas fala assim. E você sabe, né, que ela é minha melhor. Olha aí. Não, amor, você é muito importante. E eu não... Gente, que dó. Gente, que dó. Ai, meu Deus. Essa maloquinha aqui, gente. Tô digitando. Gente, ela tá caindo. Ai, meu Deus, que dó dela. A minha melhor, gente, é essa daqui, ó. A Bia. Ela não falou nada disso, né? Claro. Ela entende. Mas, gente... Ela tá muito em choque, meu Deus. Ai, meu Deus, tô digitando. Todo mundo tem ciúmes de mim, não sei porquê. Ai, meu Deus, gente. Ela tá online. Vou mandar um áudio pra Bia. Bia, eu tô trollando a Dani, tá? Se ela perguntar pra você, você fala que você falou que é verdade o que eu tô falando pra ela, tá? Gente, meu Deus. Ela tá acreditando, Brasil. Mas a gente não vai ter...
Eu vou avisar ela pra ela. Vamos ver o que ela mandou. Ai, gente. Amor, mas você continua sendo minha amiga se você tiver que tomar essa decisão. Ai, meu Deus. Gente, pelo menos um bom dia, Dani. Gente, olha o que ela disse. Pelo menos um bom dia, Dani. Ou um bom dia, Keeh. Nossa, amor. Ai, gente. Ai, meu Deus. Gente. Tô com medo. Que dó dela, Zé. Ai, nem chegou no celular Bia ainda. Mas eu quero que você continue conversando comigo. Ai, dela. Nossa, amor, eu falei, a gente vai ter que esquecer uma outra dela. Amor, mas eu quero que você continue conversando comigo. Eu não quero isso, amor. Gente. Ai, meu Deus. Responde, Daniela. Tá digitando. Gente, eu tô com dó de trollar ela, porque essa semana... eu já trolei ela. Não é muita coisa pro coraçãozinho dela. Eu achei que nossa amizade tinha acabado, mano. Mas por ciúmes meu dela. Mano, eu tô com muito dó. Liguei pra ela. Amiga, é trollagem. Amiga. Amiga. Dani. Dani. Daniele. Dani. Dani. Trollagem. Dani.
Gente, eu tentei ligar pra ela, mas a ligação tá muito ruim. Vai ter que ser por aqui. Ai, gente. Eu liguei pra ela, né? Aí não tava dando pra ela ouvir minha voz. Daí ela falou que eu não tô conseguindo te ouvir, manda áudio. Eu, nossa, amor. Gente, é porque ela ficou brava, tadinha. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Foi meio que, tipo, eu não mostrei minha cara, né, gente? Mas vai ter mais vídeos que eu vou fazer no canal. Esse foi só o primeiro, só. E é isso. Ainda bem que ela não ficou puta. Mas é isso, gente. Se inscreve aqui no canal. Não esqueça de deixar um like pra ajudar o canal. E é isso, vai ter mais trollagem. Você viu que ela falou, você pega pesado comigo, hein? É porque, gente, é a terceira trollagem que eu fiz com ela essa semana. E ela caiu em todas. Só teve uma de música, ela sabe. Acabando com a nossa amizade, sabe? Mas ela não deu certo essa trollagem. Mas é isso, gente. Se inscreve no canal, deixa o seu like, comenta aí, se inscreve. Porra! Já falei se inscreve um monte de vezes. Então, deixa o seu like e é isso, gente. Falou, carinha.